Pública da cidade do Recife. É a voz do Pina chegando a Passarinho. É a voz do Ibura chegando a Peixinhos. É a comunidade ocupando seu espaço na Rádio Pública do Recife. Para garantir a voz, as opiniões e a diversidade de ideias que formam nossa gente, a emissora abre espaços na grade para programas independentes. Edital complementar de conteúdo com o apoio da sua emissora central de comunicação de Três Carneiros. Se você não conhece, é só acessar pelo nosso site www.radiovozimbura.blogspot.com.br. Debates, cultura negra, mulher, música clássica, eletrônica ou experimental, forró, hip hop, blues, rock pesado e cultura popular. Muitas são as linhas, tipos e formatos de programas. Com uma ideia na cabeça e um microfone na mão. Com uma ideia na cabeça e um microfone na mão. Uma ideia na cabeça e um microfone na mão. Você pode defender a sua bandeira na Rádio Pública do Recife. Boa tarde, Brasil. Uma ótima quinta-feira aos nossos amigos da nossa comunidade. Está entrando lá o programa Reflexo Urbano, a voz e o som da comunidade. Um programa especialmente feito para você, diretamente daqui do bairro do Imbura, da cidade do Recife. Meu nome é Marconi Guilherme, na locução até às 19 horas. Agora são 14 horas e 2 minutos. Temos notícia, diretamente da Gerência de Rádio e TV da Prefeitura do Recife, na reportagem com Renata Costa, Salatiel Silva, Lines Fernandes, Nice Lima, Luiz Silva e Patrick, da Rádio Freicaneca FM 101.5, a Rádio Pública da cidade do Recife. Para a Central de Comunicação e Estúdio Comentário Voz Três Carneiros, a Rádio Voz do Imbura. Então vamos nessa ouvir a voz de Três Carneiros agora. Quem caiu da folia na capital pernambucana e perdeu algum documento ou objeto, ainda tem chance de recuperá-lo. É que a Prefeitura do Recife, por meio da Secretaria de Turismo, Esportes e Lazer, oferece o serviço de achados e perdidos para ajudar foliões e folionas nessa busca. Ao todo, entre a abertura do Carnaval até o encerramento oficial da festa, na noite da última terça-feira, a Secretaria resgatou 278 itens, entre documentos como RG, carteira de habilitação e cartões de crédito, além de chaves, óculos, entre outros objetos. Os itens foram entregues à equipe da Secretaria de Turismo na Central do Carnaval, no bairro do Recife. Alguns foram devolvidos ainda durante o Carnaval. A secretária de Turismo, Esportes e Lazer do Recife, Ana Paula Vilaça, explica como recuperar os itens perdidos pós-festa. A gente colocou um ponto de achados e perdidos na Central do Carnaval, na Rua do Observatório, na Praça do Arsenal, que funcionou durante todos os dias do Carnaval. Recolhemos cerca de 278 documentos e objetos. Todo esse material vai ser levado para a Prefeitura do Recife, no 7º andar, e ficarão disponíveis até o dia 9 de março. Após esse período, eles são encaminhados para a Agência Central dos Correios. E a gente faz uma busca, por meio de redes sociais, dos contatos, para tentar localizar os portadores desses documentos, desses objetos. E quem encontrou também algum objeto, algum documento, pode levar ainda para a gente, porque a gente centraliza num ponto só para tentar devolver esse objeto e documento que foi perdido durante o Carnaval. Ana Paula explica ainda que houve uma redução no número de objetos e documentos perdidos em relação ao Carnaval do ano passado. A gente acredita que houve uma redução, mas como a gente recebe também depois do período do Carnaval, a gente ainda não tem como fechar, A gente agora recebeu menos objetos e documentos em relação ao ano passado, mas pode ser que cheguem outros, Os itens podem ser retirados até o dia 9 de março na Secretaria de Turismo, Esportes e Lazer do Recife, no 7º andar do edifício sede da Prefeitura, na Avenida Cais do Apolo, bairro do Recife. Depois dessa data, os objetos serão encaminhados para a Central dos Correios, na Avenida Guararapes, no centro. Informações pelo 3355-8642. Repetindo, 3355-8642. Reportagem Luiz e Silva.
Central de Comunicação e Estúdio Comunitário Voz Três Carneiro, a rádio Voz do Imbura. Está apenas começando, é isso aí. Vamos aí ouvir aí, a pedido do ouvinte, né? A pedido do ouvinte aí, o rei aí é o Raul Seixas, né? Vem pedindo aí, já faz uma semana aí que o cara vem pedindo aí Raul Seixas para tocar aqui na nossa emissora. E aí o ouvinte pede, aí a emissora coloca para tocar. É isso aí, Raul Seixas. Central de Comunicação, Voz de Três Carneiro, informa a hora certa, 2h06. Central de Comunicação, Voz de Três Carneiro, informa a hora certa, 2h06. Não entendi. Enquanto a gente vê aqui, a gente vai de Timaya, né? Timaya. Vou pedir pra você ficar, beleza? Vou pedir pra você voltar. Eu te amo, eu te quero bem. Vou pedir pra você gostar, vou pedir pra você cantar. Eu te amo, muito obrigado, meu amor. A semana inteira fiquei esperando pra te ver sorrindo, pra te ver cantando. Quanta gente eu não preciso valer meu bem. Só que era do jeito maneiro. Não quero te ver, meu amor sincero. Isso é que eu espero, que tua vida inteira. Não quero de novo, eu só quero amar. Legal! Alô, Marcos Fala, alô, Flavinha. Gostou daquela música do amor? Ela tá boa. Porque eu te amo, eu te quero bem. Acontece de na vida a gente tem. Sou feliz de ser amado por alguém. Porque eu te amo, eu te adoro, beleza? Eu adoro. A seu bonito, obrigado. Mais de amor. Valeu, muito obrigado. Valeu. Sempre do branco. Não quero dinheiro, quero amor sincero. Isso é que eu espero, igual no futuro. Não quero dinheiro, eu só quero amar. Acabou de cantar
Ela had killed you. É pena que você pense que eu sou seu escravo, dizendo que eu sou seu marido e não posso partir. Como as pedras imóveis na praia, eu fico ao teu lado, sem saber dos amores que a vida me trouxe e eu não pude viver. Eu perdi o meu medo, meu medo, meu medo da chuva, pois a chuva voltando pra terra traz coisas do ar. Aprendi o segredo, segredo, segredo da vida, vendo as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar. Eu não posso entender tanta gente aceitando a mentira de que os sonhos desfazem aquilo que o padre falou. Porque quando eu jurei meu amor, eu traí a mim mesmo. Hoje eu sei que ninguém nesse mundo é feliz tendo amado uma vez. Uma vez. Eu perdi o meu medo, meu medo, meu medo da chuva, pois a chuva voltando pra terra traz coisas do ar. Aprendi o segredo, segredo, segredo da vida, vendo as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar. Vendo as pedras que choram sozinhas no mesmo lugar. Vendo as pedras que sonham sozinhas no mesmo lugar. Que pousou em sua sopa. Eu sou a mosca que pintou pra lhe abusar. Eu sou a mosca
Central de Comunicação e Estúdio Comunitário Voites Carneiro. É isso aí. Acabamos de ouvir aí Raul Seixas, né? Eu Sou a Música. E também aí, nesta quinta-feira, a gente temos aí a Secretaria de Turismo, Esporte e Lazer do Recife. Está com as inscrições abertas aí até a sexta-feira, né? Sexta-feira, para o programa aí, Bolsa Atleta do Recife. O programa distribui aí mensalmente uma ajuda de custo de valor aí de 300 e 500 reais, com cesta nos recursos, né, da autarquia aí, conquistada pelos atletas, né, que participaram nos jogos aí escolares do Recife, nos jogos escolares de Pernambuco. E no programa de Recife aí, esporte e de rendimentos. A bolsa é concedida a partir das medalhas, né? Medalhas obtidas no ano anterior. Isso aí, as inscrições devem ser feitas de forma presencial no edifício aí da sede da prefeitura, localizado na Avenida Cais do Apolo. O número no número, né? 9º e 5º, 7º andar do bairro do Recife. Também aí a prefeitura do Recife realiza até o dia 13 de março. É isso aí, a primeira etapa da nova campanha aí nacional é isso aí, também de vacina aí vai ter, né? É isso aí. E também a gente viu aí muito som, muita notícia boa, também aí com repórter aí da imprensa da prefeitura, né? Trazendo a notícia aí sobre perdidos e achados do projeto, né? Da prefeitura. É isso aí. Se pega tempo, a gente vai aqui também escutar muita música boa, né? Vamos agora de Public M, né? Public M, banda de rap aí, a música aí, Fight the Power, né? Muito tempo que a gente não ouve também música verídica, né? É isso aí. Vamos nessa. Public M. Yet our best trained, best educated, best equipped, best prepared troops refuse to fight. Matter of fact, it's safe to say that they would rather switch than fight. Another summer. Sound of the funky drummer. Music hitting your heart, cause I know you got soul. Hey, listen if you're missing, y'all. Swinging while I'm singing. Hey, giving what you're getting. Knowing what I knowin'. While the black band's sweating. In the rhythm I'm rolling. Gotta give us what we want. Gotta give us what we need. Hey, our freedom of speech is freedom of death. We got to fight the powers that be. Fight the power. Fight the power! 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 We got to fight the powers that be! As the rhythm's designed to bounce with calcium that to rise, designed to fill your mind now that you realize the prize arrives. We got to pump the stuff to make it tough. From the heart it's a start, a work of art to revolutionize, make a change, something strange. People, we are the same, no one not the same, cause we don't know the game. What we need is awareness, we can't get careless. You say, what is this? Our beloved, let's get down to business. Mental self-defense of fitness. Don't rush the show. You got to go for what you know. To make
everybody see, in order to fight the powers that be. Fight the power. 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 We got to fight the powers that be. Fight the powers that be. Elvis was a hero to most, but Elvis was a hero to most. Elvis was a hero to most, but he never meant to me. Is he straight out racist? The sucker was simple and plain. Motherfucking in John Wayne. Cause I'm black and I'm proud. I'm ready, I'm hyped, plus I'm amped. Most of my heroes don't appear in no stamp. Sample look back, you look and find nothing but rednecks for 400 years if you check. Don't worry, be happy. Was a #1 jam. Damn if I said you could slap me right here. Get it? Let's get this party started right. Right on. Come on. What we got to say? Yeah. Power to the people, no delay. Make everybody see. In order to fight the powers that be. Fight the power. Fight the power. Fight the power. Fight the power. We got to fight the powers that be. What we got to say? Fight the power. What we got to say? Fight the power. Come on. What we got to say? Fight the power. What we got to say? Fight the power. Come on. Yo, check this out. Chega, que mundo é esse? Eu me pergunto. Chega, quero sorrir, mudar de assunto. Falar de coisa boa, mas na minha alma é boa. Agora um grupo, eu acredito que você vai gritar junto. Chega, que mundo é esse? Eu me pergunto. Chega, quero sorrir, mudar de assunto. Falar de coisa boa, mas na minha alma é boa. Agora um grito, eu acredito que você vai gritar junto. A gente é saco de pancada há muito tempo e aceita. Porrada da esquerda, porrada da direita. É tudo flagrante, novas e velhas notícias. Mentiras verdadeiras, verdades fictícias. Polícia fez o bandido, bandido volta pra pista. Bandido mata polícia, polícia mata o sufista. O sangue foi do Ricardo, podia ser do Medina, podia ser do seu filho jogando bola na esquina. Morreu mais uma menina que falta de sorte. Não traficava cocaína e recebeu pena de morte. Mais uma bala perdida, paciência. Pra ela ninguém fez nenhum pedido de clemência. Chega, que mundo é esse? Eu me pergunto. Chega, quero sorrir, mudar de assunto. Falar de coisa boa, mas na minha alma ecoa agora um grito. Eu acredito que você vai gritar junto. Chega, vida de gado resignado. Chega, vida de escravo, de condenado. Acorda no pescoço do patrão, do empregado. Quem trabalha honestamente tá sempre sendo roubado. Chega, água que solta, mágoa que sobra. Chega, bando de rato, ninho de cobra. Chega, obra de milhões de reais e milhões de pacientes sem lugar nos hospitais. Chega, falta comida, falta pimenta. Chega, opressão que não me representa. Chega, porrada pra quem ama esse país e milhões desviados debaixo do meu nariz. Chega, faltas taxas, impostos, cobranças. Chega, tudo aumenta menos a esperança. Multas e pedágios para o cidadão normal e perdão para as empresas que cometem crime ambiental. Chega, um para o gás, dois pra cachaça. Chega, pânico, morte, dor e desgraça. Chega, lei do mais forte, lei da mordaça. Desce até o chão na alienação da massa. Levanta o copo e vamos beber. Levanta o copo e vamos beber. Levanta o copo e vamos beber. Um brinde aos idiotas, incluindo eu e você. Levanta o copo e vamos beber. Levanta o copo e vamos beber. Levanta o copo e vamos beber. Um brinde aos idiotas, incluindo eu e você. Democracia, que democracia é essa? Seu direito acaba onde começa o meu, mas onde o meu começa? Os ratos fazem a ratoeira e a gente cai. Cada centavo dos bilhões é da carteira aqui que sai. E a gente paga juros, paga estrada de prestação. Paga conta pela falta de saúde e educação. Paga caro pela água, pelo gás, pela luz, pela paz, pelo crime, por Alá, por Jesus. Paga imposto, paga taxa, aumento do transporte. Paga crise na Europa e na América do Norte. Os assassinos na TV, o trabalho infantil na China e as empresas
todos os partidos envolvidos em propinas. Chega, que mundo é esse, eu me pergunto. Chega, quero fugir, mudar de assunto. Falar de coisa boa, mas na minha alma é boa. Agora um grito, eu acredito que você vai gritar junto. Chega, vida de gado, resignado. Chega, vida de escravo, de condenado. Acorda no pescoço do patrão, do empregado. Quem trabalha honestamente está sempre sendo roubado. Presidentes, deputados, senadores, prefeitos, governadores, secretários, vereadores, juízes, procuradores, promotores, delegados, inspetores, diretores. O recado das senhoras e senhores. Eu pago por tudo isso, imposto sobre serviço, a taxa sobre produto. Eu pago no meu tributo, pago pra andar na rua, pago pra entrar em casa, pago pra não entrar no SPC e no Serasa. Pago estacionamento, taxa de licenciamento, taxa de funcionamento, liberação e alvará. Passagem na rádio, de postagem, imposto sobre importação, importação, IPTU, IPVA, o IR, o FGTS, o INSS, o IOF, o IPI, o PIS, o COFINS, o PASEP, a construção do estádio, o operário e o cimento. Eu pago o cadeirão, a gasolina e o armamento, a comida do presídio, o colchão incendiado. Eu pago o subsídio absurdo dos deputados, as motos dos professores, a escola sucateada, o pão de cada merenda, eu pago o chão da estrada, a compra de cada pote, eu pago a urna eletrônica, de cada árvore morta na nossa selva amazônica. Eu pago conta do SUS de cada medicamento, a marca que leva os mortos na falta de atendimento. Paguei ontem, pago hoje e amanhã vou pagar. Me respeita, eu sou o dono desse lugar. Chega! Yeah, Tio Bill na área. A corrupção não tem cor partidária. Yeah. Rouba, rouba e só ladrão. Privilégios são mantidos com o dinheiro da nação, que há muito tempo paga conta da baderna, aumento da dívida interna por quem que desgoverna. Eles são milionários, foda, nos fazem de otários, foda. São ladrões, vilões, roubando escondido. O que se leva na mão grande não é devolvido. Por trás de vários mandatos se esconde bandido. Apropriação do Estado pra enriquecimento ilícito. A base sempre é o toma lá da cá, com comportamento ilícito. Ocupando o cargo público tem um montão que devia ter na testa tatuado. Eu sou ladrão e vacilão, sufocando a brava gente brasileira. Eles nos usam pra atender o interesse de empreiteira. Querem manter o foro privilegiado só para depois botar mais dinheiro na conta, usando a grana que vem do caixa 2. Propina institucionalizada é esquema de quadrilha muito bem organizada. É o exemplo que nós tem que vem do Planalto Central. Uma mão sujando a outra desde os tempos de Cabral. A delação é premiada, não pega nada. Quem caguetou fica solto por aí, cuspindo na nossa cara, impunemente, sem constrangimento na hora de pedir seu voto de novo, outra vez e de novo. Tá no poder, não quer mais sair, continua pedindo seu voto outra vez e de novo. Quando é que a gente vai reagir? A luta contra os porcos no poder não pode ser pela aparência. Isso divide a força e nos enfraquece como consequência. Veja bem, quem tá metendo a mão no dinheiro e pegando de banco não é preto, não é pobre, não é favelado, é branco e rico, muito rico. E nós pagando mico, muita merda sendo falada e nosso ouvido virando pinico. O gigante dormiu, fechou os olhos de vergonha. Nem coxinha, nem mortadela, nós é tudo pamonha. O mandatário sob a pecha de ladrão. Ser brasileiro é muito mais que vestir a camisa da seleção. Tem que tá ligado, tem que tá ciente que a cada nova lista de acusados sobra menos inocente. Não precisamos de heróis nem de mitos, apenas de novatos que ouçam nossos gritos e analise a puta crise federal, financeira e social, política, ética e moral. Os cães não vão querer largar o poço, jurando inocência mesmo no fundo do poço. Eles vão te procurar na próxima eleição. Não seja tão positivo com quem sempre diz eu não. São vários da mesma turma, pensando em urna. Somente o burro que vai se ilude, cuspiram na nossa cara, impunemente, sem constrangimento na hora de pedir seu voto de novo, outra vez e de novo. Tá no poder, não quer mais sair, continua pedindo seu voto outra vez e de novo. Quando é que a gente vai reagir?
Central de Comunicação e Estúdio Comunitário Voz dos Carneiros, programa Reflexo Urbano, a voz e o som da comunidade. É isso aí, a gente acaba de ouvir aí, Public-M, Public-M aí e Fight the Power, né? Gabriel Pensador, pensando aí, chega, né? E também MV Bill, Ficha Suja, é isso aí, Ficha Suja aí na parada. E as 3 mais tocadas. Também a gente vem aqui nas redes sociais, né? Procurando muitas informações e também conversar um pouco com a comunidade. Nos agendamentos aqui da Central. Se você quer ser convidado e também quer conhecer nosso estúdio comunitário Voz dos Carneiros e os bastidores daqui da rádio, você pode ligar para o 8679-9010, também conhecer os trabalhos e apresentar os seus trabalhos também, como exemplo, o CD aqui que a gente temos aqui de alguns cantores da nossa localidade, como Reflexo Urbano, a voz e o som da comunidade. É isso aí. Você quer contratar, é só ligar para o 8679-9010. O RPE MC, o som do gueto. Também a gente temos aqui Mandagaroba, né? Mandagaroba. Mangue seu território. Aqui, ó. É só ligar por telefone, tem 2 telefones aqui. E Pedro Luna, que é o 98675-1033. Ou ligar para Jário, né? Jário. Aí por 98606-9768. Isso aí. Mandagaroba. Aqui, ó. Cura de Baixo, aqui pertinho. A banda aí da nossa localidade. Daqui a pouquinho a gente pode até escutar também um pouco, né? E aqui também, Mayra Clara, e Amar. Também tem contato de Mayra Clara aqui, vamos ver se tem contato. Contato de Mayra Clara. Infelizmente aqui não tem o contato dela, mas tá aí o CD, tá aqui, né? Mayra Clara, quem não conhece, né? Iamã, tá aí, CD da localidade também aqui. E tem aí também o Guerras Urbanas. É isso aí, Guerras Urbanas também não tem contato, mas é daqui do nosso bairro aqui do Ibura, aqui o R2, Ibura, R2, a localidade ali, né? Daqui da nossa comunidade também. E temos aí o CD, o segundo CD, aí, o segundo Festival Esporte Humano, com 55 bandas. Isso aqui foi um curso de bandas que aconteceu aí no Ginásio de Esporte Geraldo Magalhães. E aí, muitas bandas participou. Esse é o segundo Esporte do Mangue, né? Segundo CD Esporte do Mangue. Foi muitas atrações aí também nesse dia. E aqui também tem um CD local aí, evangélico, né? João Cristóvão também. O contato dele é João Cristóvão. 2 CDs, 2 volumes, viu? Um primeiro volume e segundo volume. O contato dele é o 8864-6366. Aí, ó, 2 CDs. 2 volumes, né? Se você quiser aí contratar João Cristóvão para evangelizar aí, cantar louvores, tá aqui. O número dele é esse mesmo. Aí, 8864-6366. É só ligar. Cantores da nossa comunidade. E se você também tem o seu material, é só enviar para nós e vir aqui entregar também ou ligar para nós, para o 8679-9010. E também tem missão aqui, com Edivaldo, né? Missão. E o telefone dele é o 988-60-5726. É só ligar aí, ó, 10 músicas. É o Edivaldo, Missão. Edivaldo Fernando, Missão. Se você quiser contratar ele também, tem o número dele aqui. E aí tá aí os cantores aqui da nossa comunidade, né? Se você quiser trazer também o seu material, você que é músico, que está aí tocando na sua casa, cuide de gravar a sua música e trazer aqui para nossa Central de Comunicação e Estúdio Comunitário Voz dos Carneiros. A gente vai estar aqui divulgando o seu trabalho
E em breve você também pode estar agendando aqui a sua visita para estar sendo entrevistado, para falar um pouco da sua vida, da sua história musical, como você conseguiu gravar música, né? Onde você conseguiu gravar hoje. Nós temos uma trajetória de faculdade para ser músico hoje, essas coisas. Então a gente vai ter que convidar aí os músicos locais aí, você que é músico, tá tocando aí, vem cá, mostra teu trabalho, apresenta aqui o teu CD, o teu trabalho aí, o teu vinil, pra gente estar divulgando aqui e tá selecionando aí para tocar em alguns eventos, né? O pessoal tá vendo aí e você dá o seu contato para estar sendo contratado, não é isso? É isso aí. Então vamos de música ainda aí, vamos embora. Tem muita música, muita informação e muito mais. Vamos de música. sair daqui pra me organizar, posso sair daqui pra desorganizar, posso sair daqui pra me organizar, posso sair daqui pra desorganizar. Da lama ao caos, do caos à lama, um homem roubado nunca se engana. Da lama ao caos, do caos à lama, um homem roubado nunca se engana. Só queimou a lama do rio. Eu vi Gié andando devagar, e um aratu pra lá e pra cá, e um caranguejo andando pro sul, saiu do mangue e virou gabiru. O Josué nunca vi tamanha desgraça, quanto uma miséria tem mais urubu ameaça. Peguei um balaio, fui na feira roubar tomate e cebolinha, passando uma véia, pegou a minha cenoura. Aê minha véia, deixa a cenoura aqui, com a barriga vazia não consigo dormir, e com o bucho mais cheio comecei a pensar, que eu me organizando posso desorganizar, que eu desorganizando posso me organizar, que eu me organizando posso desorganizar. Da lama ao caos, do caos à lama, um homem roubado nunca se engana. Da lama ao caos, do caos à lama, um homem roubado nunca se engana. Mas urubu ameaça. Peguei um balaio, fui na feira roubar tomate e cebolinha, passando uma véia, pegou a minha cenoura. Aê minha véia, deixa a cenoura aqui, com a barriga vazia não consigo dormir, e com o bucho mais cheio comecei a pensar, que eu me organizando posso desorganizar, que eu desorganizando posso me organizar, que eu me organizando posso desorganizar. Nunca se enganar. Da lama ao caos, do caos à lama, um homem roubado nunca se engana. Da lama ao caos, do caos à lama, um homem roubado nunca se enganar.
Homem roubado nunca se engana. Oi, minha amada, um segredo eu vou lhe contar. Não fique perto que eu não vou lhe perturbar. Eu tenho pena de ver o seu sofrer. Trai meu braço e vamos nós juntos. Mas tu quer dar uma roupa, eu não vejo. Boa noite pra quem chegou, boa noite pra quem tá chegando. Evoluídas que cresceram com a força de pedreiros suicidas. Cavaleiros circulam vigiando as pessoas. Não importam se são ruins, não importam se são boas. E a cidade se apresenta centro das ambições. Para mendigos ou ricos e outras amarrações. Coletivos, automóveis, motos e metrôs. Trabalhadores, patrões, polícias, camelôs. A cidade não para, a cidade só cresce. O de cima sobe, o de baixo desce. A cidade não para, a cidade só cresce. O de cima sobe, o de baixo desce. Constituída por aqueles que a ousarem em busca de saída, ilusora de pessoas de outros lugares. A cidade, sua fama vai além dos mares, no meio da esperteza internacional. A cidade até que não está tão mal, e a situação sempre mais ou menos, sempre uns com mais e outros com menos. A cidade não para, a cidade só cresce. O de cima sobe, o de baixo desce. A cidade não para, a cidade só cresce. O de cima sobe, o de baixo desce. Tudo bem envenenado, contra mim, contra tu. Pra gente sair da lama e enfrentar o duro.
cerveja antes do almoço é muito bom pra ficar pensando melhor. E eu piso onde quiser. Você está girando melhor, garota, na areia onde o mar chegou. A ciranda acabou de começar e ela é praieira. Segura bem forte a mão e é praieira. Vou lembrando a revolução, vou lembrando a revolução. Mas as fronteiras dos jardins da razão. Vou dançar uma ciranda pra beber uma cerveja antes do almoço é muito bom pra ficar pensando melhor. Você pode pisar onde quer, que você se sente melhor. Na areia onde o mar chegou, a ciranda acabou de começar e ela é praieira. Segura bem forte a mão e é praieira. Vou lembrando a revolução, vou lembrando a revolução. Mas as fronteiras dos jardins da razão. Arrastando-te, é praieira, é praieira, é praieira. E na praia é que se vê a areia melhor pra deitar. Vou dançar uma ciranda pra beber uma cerveja antes do almoço é muito bom pra ficar pensando melhor. Você pode pisar onde quer, que você se sente melhor. Na areia onde o mar chegou, a ciranda acabou de começar e ela é praieira. Segura bem forte a mão e é praieira. Vou lembrando a revolução, vou lembrando a revolução. Mas as fronteiras dos jardins da razão. Vai pisando-te, vai girando-te, segurando-te, arrastando-te, arrastando, arrastando, arrastando. É praieira, é praieira, é praieira, é praieira. No caminho é que se vê a praia melhor pra ficar. Tem a hora certa pra beber uma cerveja antes do almoço é muito bom. Central de Comunicação e Estúdio Comunitário Voz Três Carneiro. É isso aí, a rádio Voz do Ibura. Acaba de escutar aí Chip Size, né? Chip Size, da Lama ao Caos, a cidade e praieira. É isso aí, a cidade não para. Isso aí também a gente, vamos aqui nas redes sociais, né? Tá aqui Leonardo, e tem duas pessoas nos assistindo, né? Também aí a comunidade, manda um alô pra comunidade aí, Três Carneiro. Três Carneiro tá tranquilo. Aqui Leonardo fala, Fabrício. Leonardo Fabrício que mora aí no R12, né? Tá mandando aí um salve para o bairro Três Carneiros. Também aí, ele dá uma boa tarde a todos, né? Um abraço para Litana. Litana aí, ele manda um abraço, Leonardo Fabrício. Também aí vamos conscientizar a galera aí, trazendo seu material para tocar aqui na rádio, né? É só ligar para o nosso número, 8679-9010. Você vai aí agendar a sua entrevista aqui com Marconi Guilherme e Diego Mendes, nosso comunicador popular. Também a gente vai encerrando por aqui com nossos apoios culturais, encerrando aí com Maíra Clara, né, e Amã. Estamos aqui com nossos apoios culturais. E hoje a gente tem aí, isso mesmo, Bela Recepções, Rede G3 Telecom, Bairro Hamburgo, Forte do Jabá,
Super Varejão, Armazém Gomes, Life Pharma, Fui Fibra Telecom, Temaqueria Taxoxim, Sou Celular, Sanda Protética, Farmácia de Três Carneiros, Gráfica Menezes, Espaço da Beleza, Aliança Distribuidora G3, Granja São José, Granja de Marca e Família, é isso aí. Também Mercadinho da Carlinda e Salão Raimé, Gráfica Prince, Pedal de Três Carneiros. E aí, JS Variedades, aqui no Mercado Público de Três Carneiro Alto. Parceria, parceiros, Frei Caneca FM 101.5, Conselho de Moradores, Rede G3 e a Finge, Embura Jordão. E vamos ficando por aqui e até outro programa aí. Fica aí com nossos apoios culturais, em seguida com o programa Mistura Pop. E aí vamos de Mayra Crária, Yaman. Acho que li nos teus olhos tudo que irias dizer. Nem foi necessário esforço para que eu pudesse